Oi, Fivazada, tudo bom com vocês? Gente, eu espero que vocês estejam bom, eu tô também. Hoje eu vim fazer um vídeo diferente aqui, eu vim falar sobre aquela menina, a Vitória de Deus, né? Não preciso nem apresentar, vocês conhecem ela, todo mundo conhece ela é famosa. E eu já fiz um vídeo, né, que é das antigas aqui no canal, sabe que eu já fiz um vídeo falando dela. Quem é novo no canal não sabe disso porque eu apaguei o vídeo, depois eu conto pra vocês por que eu apaguei esse vídeo. Mas hoje eu vim falar de novo da menina, da Vitória de Deus. Antes de falar dela, Fubá, se inscreva no canal, é muito importante. Eu vou ficar louco e feliz, viu? Não seja coração peludo, se inscreva mesmo. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube ver que vocês gostam dos vídeos aqui do canal. E daí o YouTube vai mandar mais vídeo pro canal de vocês. Pro canal de vocês, não, pro celular de vocês. Aperta o sininho também pro YouTube avisar vocês se tem vídeo novo. E vamos que vamos falar desse assunto então. Bom, algum tempo atrás, Fubá, como eu falei que é das antigas, lembra? Quem chegou agora vai ficar sabendo. Eu passei muita dificuldade. Não tinha dinheiro para pagar aluguel, não tinha dinheiro para pagar água, luz, e tava tentando se manter numa casa. A casa custava aluguel de R$ 350. E eu não tinha dinheiro para pagar isso. Tava passando muito perrengue aqui para poder manter a casa, para poder fazer vídeo para vocês, porque o canal também não dava dinheiro. E eu tava tentando se manter naquela casa, tentando se manter fazendo vídeo, tentando se manter sem ter que trabalhar numa outra firma, num outro lugar, porque daí eu pensava assim, que se eu fosse trabalhar no outro lugar, não ia ter tempo de fazer vídeo e o canal do YouTube não ia crescer. Porque um fato, e é uma coisa que eu escutei do Felipe Neto uma vez, e eu vou repetir aqui pra vocês que tem canal, que tá tentando fazer o canal crescer. O canal dos seis só vai crescer o dia que você colocar ele como prioridade na sua vida. Não importa o que você faça, não importa quais são suas tarefas, não importa se você tem emprego, não importa se você tem criança, não importa o que você tenha para fazer na sua vida. O seu canal só vai crescer o dia que ele for a sua prioridade. Nesse dia, estralou um negócio da minha cabeça. Eu falei, preciso ter um canal como prioridade. Então eu decidi que eu não ia trabalhar em outra coisa registrada, porque se eu fosse trabalhar registrado, eu não ia conseguir dar atenção para esse canal. Não tô falando pra vocês que trabalham e que tem canal que é pra vocês largar do emprego dos seis. Não entenda dessa maneira. Eu tô falando que eu entendi isso pra minha vida, que eu não deveria entrar numa firma, porque senão eu não ia conseguir dar prioridade pro canal. Mas se você trabalha e tá tentando fazer um canal crescer, você pode continuar trabalhando, porém sabendo que o canal deve ser a prioridade. Todos os dias tem que sair vídeo, assim como todos os dias você tem que trabalhar. Senão o canal não cresce porque o YouTube é uma empresa e é assim, Fubá, que funciona. Né? Vai fazer o quê? Mas naquela época eu tava numa situação, Fubá do céu, que a sorte que eu tenho a mãe, que a mãe dava comida pra mim e eu ia almoçar na casa da mãe, a mãe trazia marmita pra mim, porque senão não sei o que tinha acontecido. Foi uma época muito difícil, não sei o que tinha acontecido. E daí eu inventei de falar da menina a Vitória de Deus. Naquela época ela tava aparecendo tudo quanto é site, tudo quanto é as coisas, aparecendo na televisão, tá todo mundo comentando dela. E eu falei assim, nossa, será que se eu falar dela vai ajudar? E inventei de fazer um vídeo falando mar. Não falando mar, eu não falo assim como falando mar. Eu falei assim, eu vou julgar as atitudes dela. E quem sou eu para julgar alguém, né, Fubá? Quem sou eu para julgar? Quem somos nós para julgar outras pessoas, né? Mas quando a gente tá tentando crescer na internet, é normal que a gente cometa esses deslizes de falar dos outros, de julgar os outros, de falar de alguém que tá muito famoso pra gente ganhar visualização. Isso vira um vício. Eu já fiz isso algumas vezes e inventei de falar da menina Vitória de Deus também. Enfim, fiz um vídeo, não lembro bem, Fubá, como que foi o vídeo. Eu lembro que eu escutava uma coisa que ela tinha falado, uma frase que ela tinha falado e dava minha opinião contra. Foi uma coisa assim. Uma coisa que a gente faz na internet é que a gente acha que quem tá na internet não tem sentimento. Às vezes vocês que estão desse lado falam, ah, eu vou comentar qualquer coisa aqui que o Fubá não vai ler, que o Fubá não tem sentimento. Tá na internet mesmo, tá largado. Não é assim. E quando eu fiz isso, a Vitória era uma criança. E foi eu lá fazer um vídeo falando da Vitória. Falava isso, falava aquilo, que eu não concordava com isso, que eu não concordava com aquilo, caçoava disso, caçoava daquilo. E fiz o tal do vídeo e postei na internet falando assim, tomara que bombe, tomara que dê bastante visualização, que através da Vitória de Deus, o meu canal vai crescer. Enfim, a Vitória viu esse vídeo, Fubá do céu. Viu? Porque outra coisa que a gente posta vídeo na internet, a gente posta achando que a pessoa que você tá falando não vai ver. E a gente que tá aqui na internet, a gente sempre vê. Vocês pensam que a gente não vê, mas a gente vê sim. Às vezes não dá tempo de responder, às vezes a gente não quer responder, e às vezes a gente prefere deixar passar batida porque é assunto que machuca a gente. E na maioria das vezes, os comentários maldosos, os comentários assim, machuca, machuca a gente. É como se você
estivesse falando pra alguém pessoalmente. Só que a tecnologia hoje permite que vocês falem do lugar que vocês moram e a gente receba do lugar que a gente mora aqui. E eu fui e falei da Vitória. E ela viu o vídeo. Ela viu. Só que, pra minha surpresa, ela fez um vídeo respondendo o meu vídeo. Como se fosse um vídeo rebatendo o outro. E ficou uma situação assim. Falei, meu Deus do céu, não acredito que ela viu. Fiquei morrendo de vergonha, fubá. Porque eu não sou o tipo de pessoa que fala dos outros. Eu não gosto de falar dos outros. Assim, não vou dizer que eu sou santo. Se eu estiver junto só com os amigos da intimidade, por exemplo, o Carlos é meu amigo. O Carlos eu falo mais dos outros, né? Não tô nem aí. É, os amigos mais íntimos a gente fala mais dos outros, sim. Mas eu não sou do tipo de pessoa que senta em qualquer roda pra falar mais dos outros. Eu não sou do tipo de pessoa que gosta de vir na internet pra falar mais dos outros. E daí eu fiquei morrendo de vergonha. Então, eu mandei uma mensagem pra Vitória de Deus pedindo desculpa, né? Desculpa pra ela, porque falou, ai, meu Deus do céu, não acredito que você viu aquela cara lavada minha, né? Não acredito que você viu o vídeo, me perdoe, eu não queria ter falado mais do você, não queria ter feito um vídeo daquele jeito. Eu achei que ela ia me xingar, eu achei que ela ia me criticar, eu achei que de repente ia aparecer os responsáveis dela, os adultos, falar alguma coisa, mas não. Quem me mandou a mensagem foi a própria Vitória de Deus. Ela falou assim pra mim, imagina, não tem nada a ver. Foi uma coisa assim que ela falou, que eu troquei de número do telefone, troquei de celular, e eu não lembro por que a Vitória de Deus foi parar no meu WhatsApp. Eu não lembro se ela... Gente, eu não lembro por que ela mandou isso pelo WhatsApp. Eu não lembro por que a gente trocou o WhatsApp na época. E ela foi de uma gentileza comigo. Foi tão boazinha. Ela falou assim, imagina, não tem nada a ver. Eu levei na brincadeira. Gente, eu tava claramente criticando. E ela foi muito gentil comigo. Ela deu outra face, assim a gente pode dizer, né? Não tem aquela história que fala de Jesus que bate numa face da outra face? Ela foi desse jeito comigo. Eu acabei até fazendo um outro vídeo respondendo o vídeo que ela respondeu de mim. Mas isso era porque eu queria visualização, fubá. Eu tava precisando de visualização na época, eu queria que o canal crescesse. E já falei pra vocês que eu tava passando um perrengue. Não vou nem entrar em detalhes dos perrengues que eu tava passando. Então, naquele dia, eu pedi pra Vitória de Deus me abençoar. Falei assim, nossa, obrigado por não ter ficado brava comigo. Obrigado por não ter ficado chateada. Me desculpe, eu pedi desculpa pra ela. E falei pra ela assim, me abençoe, ore por mim, né? Que eu tô passando por uma situação complicada aqui, ore por mim. E ela falou que ia orar. Nesse dia, eu nunca mais falei com ela. Não lembro de ter falado com ela mais. Eu devo ter até o telefone dela aqui, sabe que eu tenho? Tem até o telefone dela aqui, fubá, o telefone da época. Não sei se é o mesmo telefone, né? Como eu falei pra vocês, nunca mais mandei mensagem pra ela. Só que naquele dia que eu pedi pra ela me abençoar e ela falou que ia abençoar, as coisas boas começaram a acontecer comigo. O canal começou a ter visualização, começou a crescer. Não foi a partir do vídeo que eu fiz dela criticando. Lembrando que esse vídeo já foi apagado. Não é um vídeo do qual eu me orgulho. Eu acho que foi um vídeo besta da minha parte. Mas como eu falei, fiz para o canal crescer e fui pelo caminho errado, né? Hoje eu já apaguei esse vídeo, não tem como vocês verem mais. Mas o importante é o hoje, não é o ontem, né? Mas a Vitória de Deus foi uma das pessoas que, a partir do momento que ela me abençoou, o canal começou a crescer. Então eu considero que ela foi uma das pessoas que me ajudaram. Como eu disse para vocês, depois disso eu nunca mais falei com ela, mas hoje eu vim aqui para reconhecer isso. Então eu venho aqui dizer pra Vitória, obrigado Vitória de Deus por ter me abençoado aquele dia. Eu acredito que você seja sim uma pessoa abençoada por Deus. Eu não sou da mesma religião que a sua, mas eu tenho certeza que o nosso Deus é o mesmo. E hoje eu tava passeando pela internet e vi um vídeo seu evangelizando na rua, eu acho que era São Paulo, não sei que cidade que era, e achei muito bonito a maneira que você evangelizou. E eu tenho certeza que da mesma maneira que você conseguiu orar por mim, conseguiu me abençoar naquele dia que eu tava precisando, você vai conseguir abençoar várias pessoas. Então, gente, hoje eu tô aqui agradecendo a Vitória de Deus pela bênção que ela trouxe pra minha vida, pela oração. Lógico que vai tudo através da fé. Eu acreditei, tive fé, e a Vitória é uma pessoa abençoada que orou por mim e conseguiu chegar até mim com a oração dela. Vou deixar o canal dela aqui, o link do canal dela, pra vocês irem lá conhecer o trabalho dela. Tenho certeza que todos vocês conhecem ela, mas de repente nem todo mundo sabe que ela tem um canal no qual ela evangeliza. Então vou deixar o link dela aqui, gente. Quem puder, vai no canal dela, fala assim, oi Vitória, tudo bem? Vim aqui pelo canal do Fubá e conheço o trabalho de evangelização dela. Eu acho sim que a Vitória é uma pessoa abençoada, como eu já disse nesse vídeo e tô repetindo. Deus abençoou muito ela. E Vitória, que você continue esse caminho muito lindo que você tá traçando, que é de levar a palavra de Deus para as pessoas. Eu sou testemunho de que um dia uma oração sua fez uma diferença na minha vida e tenho certeza que vai fazer a diferença na vida de muita gente que tá precisando, viu? Um beijo no seu coração. Muito obrigado mesmo, gente do céu. Precisava vir aqui agradecer.
Gente, esse é o vídeo de hoje, então. É um vídeo de gratidão. Eu acho muito importante a gente agradecer as pessoas. E hoje eu vim agradecer a vitória de Deus aqui por um dia ela ter orado por mim e as coisas ter acontecido. Qualquer dia eu volto pra vocês e conto mais coisa que aconteceu na época, né? Geralmente eu tenho preocupação de fazer vocês dar risada aqui, mas hoje eu senti no meu coração que eu precisava vir agradecer a vitória de Deus. Hoje meu canal é grande, hoje eu vivo do canal e hoje o YouTube virou minha firma, né? Eu trabalho aqui no YouTube, mas eu agradeço a pessoas como ela que oraram por mim e acreditaram em mim. Então, aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo. Delfusada, fubá. Como quem não quer nada, tem mais de 1.000 vídeos, mais de 1.200 vídeos. Não sei, tá lotado de vídeo aqui, eu perdi a conta já. Aqui do lado tem dois vídeos pra você assistir, assista um dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria sempre, fubá do céu. Por mais a tribulação que você esteja passando, põe na mão de Deus, põe na mão do Senhor Jesus Cristo, que as coisas há de melhorar. Assim como melhorou pra mim, vai melhorar pra vocês também. Tchau, fubá, até o próximo vídeo.